Respeito, bruxo. Quero lutar. Maravilha. Me diga quando estiver pronto. Estou sempre pronto para lutar, incluindo agora. Antes, quero trocar uma ideia com o forasteiro. É sobre mim, a Erika. Está vendo ela ali? Eu preciso vencer hoje. Ela está assistindo. Eu não tenho chance contra você. Sei muito bem disso. Mas eu estava pensando... Será que você não pode me deixar ganhar? Olha, se eu perder de propósito, nós dois vamos nos arrepender. Pode acreditar. Mas é da Erika que a gente está falando. Você não sabe de nada. Chega de bater papo. Lutem! Pelas aparições de Mohog! Fiquem juntos! Pelas aparições de Mohog! A honra e a glória vão para ele! Ainda faltam duas lutas para você poder competir pelo título de melhor em Skellig. Você precisa derrotar o Einar, que pode ser encontrado lá em Faroe, e um tal de Grind Helmsing, uma vila de Ard Skellig. Boa sorte para você. Achou os Nilfgaardianos de merda! Algo que eu sempre me perguntei é o que vocês, bruxos, vão fazer quando não houver mais basiliscos, lixes ou gigantes. Se ficarmos juntos, vai funcionar. Ah, temos um convidado. Será o que próprio Jebson. Saudações. Você sabe quem eu sou? Sim, já ouvi falar de você. Não lembro exatamente por quê, mas tenho certeza que foi algo desagradável. Ouvi dizer que organiza lutas aqui. Sim, ouviu bem. Tente a sorte se quiser. Estou pronto. Lute de forma implacável, mas sempre com honra. Tá se cagando nas calças? Mais rápido! Ora, vamos. E a vitória vai para Geralt, o viajante! Maldita Freya! Se tem a briga no sangue e quiser continuar, ainda resta o Einar para lutar. Andando por aí sozinho? Olhos puxados! Estou procurando uns viadinhos. Entrem no ringue para lutar! À procura de mais adversários? Bem-vindo ao nosso torneio, bruxo. O Einar está à espera de um adversário. Deseja enfrentá-lo? Melhor não deixar o Einar esperando. Que a luta seja bela e honesta. Se você ganhar, ganhará o direito de combater nosso campeão. Lutem! Yeah.
poderosas com você. Vamos, com chegue você mais perto. E a feiticeira, o que vocês fizeram? Avante! Parabéns pela sua vitória. Chegou a hora do seu próximo desafio. Se não tiver medo de lutar contra um campeão, o Olaf está à sua espera em Anskellig. Filhos da puta, cachorros Nilfgaardianos de merda! Espadas nas costas, o que mais vou pensar? Que não serve pra nada. Você veio lutar contra o Olaf. Faz tempo que ele está esperando um adversário à altura. Quero enfrentar o Olaf. Sair no braço é uma tradição de Skellig. E aqui em Anskellig, essa tradição é quase sagrada. O que faz dessa tradição especial? No passado, um guerreiro chamado Dungursus viveu em Anskellig. Ele combatia monstros só com as mãos. O torneio é uma homenagem a ele. Vou lutar como se isso fosse salvar a minha vida. Do que essas pessoas te chamam? Geralt de Rivia. Geralt de Rivia, entre na arena. Ao final, se a vitória for sua, você terá a honra de enfrentar o campeão dos campeões. Poderia ter casado com o homem do continente. Ei! Lutar é nossa tradição sagrada. O sangue derramado nesta arena é testemunha da força do clã. Quem vencer hoje será o campeão. Porém, qualquer pessoa corajosa o suficiente para lutar já é um herói. Merda. Você derrotou o Olaf. Foi uma vitória justa. Tem mais alguém por aí com quem eu possa lutar? Você já derrotou todo mundo que poderia ser derrotado em Skellig. Com isso, você vira o campeão das ilhas. Orgulhe-se, meu chapa. Já estou de olho em você faz tempo. Que potencial! Será que dá pra parar com esses socos amadores de caipira? Lute como profissional, pode ser? É claro que posso tentar. Excelente. Tem uma arena na ilha de Spikhog. É lá que o campeão atual luta.
Vou avisá-los de que você está a caminho para propor um desafio. Passar bem. Está aqui para lutar pelo título de campeão? Aham. Temo que terá que esperar. A arena está fechada devido a um certo incidente. Um incidente a ser examinado, conclusões a serem alcançadas, para que nunca mais aconteça. Passar o mel no seu rabo, herói? Se nós mergulhássemos as espadas em sala, ou usássemos bolas de chumbo e as jogássemos nele. De que serviriam as bolas de chumbo? É uma aparição, não um demônio. Então o que fazemos? Pedimos aos Forasteiro? Os druidas não podem ajudar com aparições. Ah, suponho que seja melhor, então. Feche o bico. Ele é melhor. Ele é um bruxo. Escuta, é a nossa arena. Tem uma aparição assombrando lá. Não fazemos ideia de como mandá-la embora. Acha que pode lidar com isso? Essa aparição. Provavelmente consigo lidar com ela. Preciso dos detalhes. O que você quer saber? Sabe de algo sobre esse espectro? Quando ele apareceu? O meu avô me contou que a aparição se chamava Uli, o desafortunado. Perdeu todas as lutas das quais participou, mas sempre se recuperava das feridas. O Uli não conseguia nem morrer feito um homem. Até que um dia, o burgomestre Tormar convocou um torneio na arena. Naqueles tempos, eles faziam um sorteio para saber quem seriam os oponentes. E o burgomestre pegou Uli, o desafortunado. O burgomestre estava certo de que ele venceria. Então ele zombou do Uli. O ridicularizou até todos na plateia chorarem de rir. No final, ele ergueu os braços triunfante. Foi então que o Uli, que não aguentava mais, enfiou uma adaga nas costas dele. Enquanto ele morria, Tormar amaldiçoou Uli. Que ele perca sempre por séculos sem fim. Foi o que ele disse. Desde então, Uli assombra a arena, procurando brigas e conseguindo algumas. Quer dizer que há quem haja tentado derrotá-lo? Está brincando? Todo mundo já o surrou. O pobre coitado fica voltando. Não consigo organizar lutas normais por causa disso. Que tipo de arena é esta? É uma arena como qualquer outra. Os melhores heróis costumavam se enfrentar aqui. Lutas de Spikhog eram famosas por toda Skellig. Então um dia uma aparição surgiu. Como você sabia? Eu disse. Ele é um bruxo, um homem sábio. Ele sabe dessas coisas. Está bem. Posso tentar afastar esse espectro. Mas não vai ser de graça. Faça isso e nós vamos te pagar como um campeão. E uma parte dos nossos futuros ganhos, uma vez que a luta começar após remover a maldição. Ah, tem certeza que você não está se passando um pouco? Um pouco, sim. Mas, porra... Se o bruxo se livrar da aparição, ele vai merecer uma parte dos nossos ganhos. Vai sim. Então que seja. Porém, só uma vez. Soa razoável. Esperem-me aqui. Não deve demorar. Veio enfrentar. Saque a sua espada. Sacando. Mas seja rápido. E não exagere no drama, se não se importar.
Eu te derrotei. Parece que sim. Parabéns. Mas como? Eu deveria perder até o fim dos tempos? O que é isso? Ouço risos e gritos de alegria, o bater de cálices e uma voz chamando-me para celebrar com os heróis. Você me deixou vencer. Você me libertou. Obrigado. Que os deuses estejam convosco. Passar bem, fantasma. Saudações! O fantasma não deve incomodar mais. Está bebendo hidromel com os ancestrais agora. Ah, sabia que você conseguiria. Então, Gunnar, o meu dinheirinho? Tome. Apostaram quanto a isso? Deveria ter visto. Eu disse que você conseguiria. Gunnar disse que não tinha como. É por isso que ele está com essa cara de cu de ovelha. Vejo essa cara com frequência na hora do pagamento. Não precisa se preocupar. Somos pessoas honradas aqui. Isto é para você. E lembre-se, você recebe uma parte dos lucros quando nós tivermos a arena em condições e funcionando novamente. Lembrarei disso. Até mais. Olá, forasteiro. O Bill traz aqui. Ah, olá. Não existe. Ei! Não existe. Forasteiro. O mutante, hein? Não precisa fazer karatê. É bom que você é mutante. Um cara normal nunca teria nenhuma chance de ganhar do campeão dos campeões. Você veio desafiá-lo, não foi? Alguma coisa que eu deva saber sobre meu adversário? Uma vez tive que lutar com um urso. Fiquei um pouco surpreso. Vá com ele. Ele vai te levar aonde você precisa. Contemplai o campeão dos campeões! Um troll de pedra. Um troll de pedra bem desenvolvido. Era para isso ser uma luta só com as mãos? Sim, com socos. É claro que a gente providencia um funeral digno, de acordo com os rituais da crença do participante. O campeão atual é um troll. Ninguém tem nada a dizer sobre isso. Ninguém acha ruim? Por que alguém acharia ruim? Ele é um troll respeitável.
Chegou dizendo que queria lutar e o campeão da época concordou. Era o Zama, conhecido também como Juba de Areia. E ele ganhou esse apelido mesmo antes do Troll enfiar ele de cabeça na areia. Esse Troll tem nome? A gente aposta que ele tem. Mas ele se recusa a revelar o nome até ser derrotado. Ele é um Troll errante, sabe? Não falará muito se não sobreviver àquela luta. Certo, é justo. Mas eu aposto que ele nem pensa que vai perder. E talvez, sendo ele um Troll, ele nem sequer pense em nada. Duvido que lógica seja o seu forte. Quero lutar contra o campeão dos campeões. Do que as pessoas te chamam? Geralt de Rivia. Estou pronto para brigar. Geralt de Rivia, está na hora de começar. Consegui. Geralt de Rivia, você derrotou o campeão dos campeões em uma luta justa e conquistou o direito de ostentar o título. Hoje à noite, enviarei essa notícia aos quatro cantos do mundo. Você conquistou esse título, assim como o prêmio do campeão.